E aí galerinha, aqui é o Como Sushi, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Já deixa o like aí, se inscreve pra me incentivar a fazer mais vídeos como esse. E vamos lá pro assunto do vídeo, né? Você veio aqui porque você quer saber criar grupos, né? Criar pastas no Nintendo Switch, né? Então vamos lá, vou ensinar pra vocês. Vou abrir aqui. Estamos aqui no menu, né, do Nintendo Switch. Aqui quando a gente liga, desbloqueia a tela, já vem pra cá, né? Beleza. Estando aqui, a gente vai aqui pro final. Eu só aperto o botão aqui para ir ao contrário. Pronto. E aqui nessa aba que tá escrito todos os softwares. Clica aqui. E beleza, essa parte é onde fica todos os softwares, onde fica tudo que a gente baixa no Nintendo Switch, né? Fica aqui. Não tenho tanta coisa, mas enfim, tem gente que tem muita e é por isso que vai precisar dessas pastas, desses grupos, né? E então vem aqui, ó, aqui em cima ou clica no L. Beleza, abrindo aqui, esse espaço vai estar vazio, é porque eu já criei algumas pastas para facilitar as minhas buscas, né? Para eu achar o que eu quero mais rápido. Então, para você vem aqui, ó, em criar um grupo, ou clica no mais aí no seu Joy-Con ou no seu Pro Controller. E aqui, tu vai escolher os jogos que tu quer colocar nessa pasta. Vai escolher esses jogos, foi mal aí, português, enfim. Eu vou escolher aqui, sei lá, Dragon Ball, Naruto, Ace Attorney, Yu-Gi-Oh, só os animes assim, né? Beleza. Escolhi os quatro e agora eu posso andar. Posso botar até 200 coisas aqui na pasta. Ó, coloca aqui, ó. E aqui tá, ó. Esses são os jogos que eu escolhi para minha pasta. Jogos de anime. E aí tu clica aqui em próximo ou clica no mais. Aí tu vai escolher o nome, né? Eu, por exemplo, vou colocar aqui animes, vou digitar aqui. Nossa, o bom do Nintendo Switch é que é touch, né? Então tu escreve, digita rapidinho. Porque como eu tô gravando, aí usa a tela de captura, não dá pra usar o touch, né? Porque ele tá na dock. Mas beleza, animes. Clique em OK. E pronto, tá criado aqui, ó, mais uma pasta. E aí tu só clica aqui e abre o parada que tu quer, né? O jogo ou o software. Por exemplo, aqui dá um exemplo das minhas pastas. Eu tenho aqui os Party Games, que são os jogos que dá para jogar até quatro pessoas, para jogar assim no rolê com os amigos e tudo mais. Tenho aqui a pasta Pokémon, que é Pokémon, minha franquia favorita da Nintendo. Então, eu aqui tenho vários jogos Pokémon e eu decidi botar tudo num lugar só. Aí tem esse Players, que é para jogar de dois jogadores, né? Olha só. E eu gosto de jogar muito com a minha namorada, então eu separei aqui os jogos que dá para jogar de dois. Aqui eu botei o assistir, que são plataformas aqui que eu assisto vídeo, ou que eu assisto desenho, anime. E animes, né? Que é esse aqui que a gente criou junto, que são jogos de anime. Basicamente são essas. Essa é a função, né? Essa é a função de criar pastas, de criar grupos. É aqui que a gente faz. Tipo, agora falando assim, minha opinião, eu acho que ela poderia ser muito melhor se ela fosse aqui, sabe? Se tivesse a opção grupos aqui embaixo, teria ficado muito melhor, muito mais fácil, muito mais rápido de achar. Só que eu achei meio mal feito terem colocado ali. A função é bem legal, ajuda bastante a organizar o workflow aqui de quem joga, mas ficou muito mal localizado. Então, essa é minha crítica aí. Mas é isso. Esse é o vídeo. Espero que eu tenha ajudado vocês. Se eu ajudei, deixa o like aí. Se eu não ajudei, deixa o like também. Se inscreve no canal para me incentivar a fazer mais conteúdo, mais vídeo para vocês. E até o próximo. Falou!